Agora é lei em Santa Catarina. Instituições financeiras estão proibidas de disponibilizarem empréstimos consignados na conta de aposentados do INSS sem consentimento. O autor da lei é o deputado Jair Mioto. Isso chega a ser uma violação da privacidade financeira das pessoas, porque alguém tem acesso à sua conta, faz um crédito que você não pediu, não assinou o contrato, não teve o seu consentimento e, mediante o seu silêncio, aquilo torna-se uma obrigação com valores mensais exorbitantes, juros. Então, acho que é um absurdo o que estava acontecendo. E essa lei visa resguardar o direito não só dos aposentados, mas também de toda e qualquer pessoa física no Estado. A lei prevê multa de 50 salários mínimos em caso de descumprimento por parte das instituições financeiras. O objetivo é impedir que aposentados caiam em golpes ou sejam induzidos a fazer o empréstimo consignado.